Arroz com cenoura e beterraba, uma delícia. Quem nunca comeu, comenta aí pra mim que eu posso fazer o vídeo explicando pra vocês como é que faz. Preguiça de pegar o garfo. Agora eu botei o quiabo, coloquei o maxixe, a batata doce e vou jogar o molhinho por cima, olha só. Tá uma delícia. Olha só, gente. Peraí. Engasguei. Muito bom. Gente, uma delícia.